Morro da Urca, hein? De boa. Tirei Manu. Molezinha. Qualquer um pode fazer, hein? Molezinha, né? Tranquilo. Pô. Faria pelo menos mais umas duas vezes hoje. Deu quanto tempo de trilha? 5 minutos? Não, o pessoal faz em 40, a gente fez em 10. Preparação total, né? Valeu. Power Tech. Vamos lá, que dá falta um pouquinho. Vamos lá. Nossa trilha moleza. Molezinha. Né? Tranquilamente. Não deu nem pra cansar. Se não fosse a viagem, tão distante, faríamos todo dia. Toda hora a trilha, né? Recreio. Recreio, né? Parou. Dentro tá de folga, deixou o Thiago na escola, tem uma trilha. Trilha, né? Beleza. É. Não tá nem com cara de cansado, né? Imagina. Tô aqui, ó. É. Plena. Tem tudo. Nossa, vai. Vai girar pro Barra Shopping. Não vamos pro Barra Shopping. Vamos sim. Eu acho um desrespeito, uma falta de respeito. Um ano de relacionamento ele quer limpar pro Barra Shopping sem deixar eu tomar banho. Então não. Vai no Barra Shopping. Vai no Barra Shopping. Meu voto é alfândega. Alfândega eu vou sem tomar banho. Barra Shopping não. Vou dar alfândega? Então vamos comer um pão de queijo. Ih, chegou a hora de ir embora, né? Preparado pra descida, já treinei essa subida, agora a descida vai ser mais fácil. Vai ser molinha. Vai ser molinha. Molinho, né? Tá bom. Estamos chegando, né? Estamos perto da descida, estamos perto. Vai, vamos lá. Pode falar? Ah, mas é isso aí, eu nem falo muito. Galera, acabamos de descer. Não pensem que é descida todo santo ajuda, porque não é assim não. Encontramos uma cobra no caminho.
perigosíssima, mas graças a Deus fui salva pelo meu love. Graças a Deus, correu tudo bem, estou sã e salva. Só não. Uma caminhada que foi maravilhosa, achei que não fosse conseguir, mas graças a Deus deu tudo certo e a gente parte agora para Joatinga. Vamos lá? Vamos conhecer? Olá, tô na praia da Joatinga. De acordo com o Breno, é a melhor praia do Rio de Janeiro. Que espetacular mesmo. Muito, muito, muito. Só que não tem as tartarugas que nós vimos lá do outro lado. É? É. Ó, a praia tá muito boa, bacana demais. Só que a próxima parada é Barra Shopping. Vamos lá? Agora a mágica da arrumação, né? Já chegamos no Barra Shopping.